Hoje eu vou fazer a parte nova 2, né, quer dizer, daquele vídeo que depois a gente vai botar pra vocês verem. Aquela foi a parte 1, a gente vai fazer a parte 2 da escolinha da professora... Tá? Ai, esqueci o nome, mas depois vocês... Tamires, lembrei. E vocês vão ver a parte que vai continuar, ficou muito massa aquele. Tchau! Oi, alunos! Hoje, que é quarta-feira, a gente vai copiar um texto de história. Página. É a página 42. Professora, tem que copiar isso tudo. Aham. Meu Deus. Agora pegue caderno, borracha e lápis, que isso vai cair na prova. Professora do céu. Nossa senhora. É tanto dever que eu tô tendo que fazer que eu não aguento mais. É página 42, né? Leonardo, que bom, tá vindo todo dia pra escola. Tô sendo obrigado, né? Por isso atrás de mim, o meu esconderijo aonde? Na escola. Mas agora, olha o tamanho do texto, professora. Tu não tem uma cara de pau de botar esse texto aqui, não, professora. Olha isso aqui. Professora. Agora eu vou fazer a chamada. Eu acho que a Gigi faltou. Leonardo! Presente. A Gigi faltou, então, né, vamos. Tchau. Professora, já copiei. Vem cá ver. Fui lembrar agora. A fanqueirinha. Presente. Agora eu vou avisar pra vocês, turminha. Amanhã é aula livre. Se vocês quiserem faltar, não pode. E amanhã vocês podem brincar na salinha, então. Tô guardando os material que eu já terminei. Ai, meu Deus. Leonardo, você pode me tacar esse sapato aí pra eu matar a barata? Sim. Nossa, agressivo. Você não ri não, hein? Você não ri. Sou mesmo. Tá, vai guardar. Ai, que preguiça. Olha o tanto de brinquedo que eles trouxeram no dia livre. Meu Deus. Amanhã, gente, na quinta vai ter aula normal. Tchau. Avisa pra mãe de vocês.